mais ativa e uma posição dinâmica, né? Então, na realidade, a gente tem um isolado, tem um lado que se transforma numa fortaleza, né? Porque ele fica constringindo toda a tua forma e criando, inclusive, uma agilidade nesse coisa. E outro agravante, né? Ele sabe que isso é teórico e está acostumado a jogar. Eu não sabia, né? Tava ali. É um tempo que pode ser apoiado pelas coisas, etc. Daí eu troquei a torre aqui. Aqui foi a novidade teórica que trocar a torre. Tinha uma torre bem partida de mestre de fronteira da frente. Ele joga melhor do que eu. Jogou rei H1, aí jogou aqui, daí trocou. Foi vice-campeão, acho que foi, né? Ou não? Foi campeão. Muito forte. Ele é muito sistemático.